Bom, para quem não me conhece, eu estou me apresentando. Eu tenho quase 75 anos de idade. Eu sou a esposa do pastor Argeu há quase 55 anos. Mãe de cinco filhos casados, 11 netos, dois bisnetos e 49 anos de EVE. Então, essa é, em resumo, a minha apresentação. Se você me perguntasse do que eu gosto, então eu vou falar. Eu sou apaixonada por gestante, bebê, criança, adolescente e jovem. Só até aí. Que os mais velhos se virem, né? Até os jovens eu vou, apaixonada. E eu amo ensinar pessoas de qualquer idade. Esse é o meu prazer. Bom, começar a falar sobre o tema que me deram, né? Relacionamento. Quando recebi o tema para essa noite, eu fiquei preocupada sobre o que que eu falaria. Ainda mais que a proposta era falar sobre alguma coisa que fortalecesse os relacionamentos. Talvez assim, uma receitinha, né? Agora a gente vê tanto passo a passo na internet, ah, vamos ver como é que a gente faz, né? Aí eu fiquei pensando, só precisa ser fortalecida alguma coisa que está enfraquecida. Se não tiver enfraquecida, não precisa fortalecer. Com os cinco filhos, o mais velho, o Júlio, comia de tudo. Teve um dia que ele comeu de sobremesa, ele era pequeno, tinha um ano e pouco. Seis bananas maçãs. Então, eu não precisava ir atrás de fortalecer o Júlio. Já o outro, o Rafa, era difícil para comer. Aí eu ia no médico pedir alguma coisa. E olha, vou confessar um negócio: ele chegou a dar um remédio de alergia para abrir apetite dele. E abriu, né? Demorou um pouco, mas abriu. Agora ele quer fechar e não consegue. Então, só precisa ser fortalecido aquele que está enfraquecido. Então, a primeira pergunta para nós meditarmos. Nossos relacionamentos estão enfraquecidos? Sim ou não? Estão enfraquecidos? A pandemia e a quarentena nos deixaram ficar mais tempo em casa. Isso deveria melhorar nosso relacionamento familiar. Pelo menos esse relacionamento deveria estar mais forte. Mais tempo juntos, mais conversas, mais atividades comuns. Nós não temos desculpa para o um enfraquecimento das relações familiares, então. Mas o que que aconteceu? Qual é o motivo do aumento das brigas entre casais, da violência entre pais e filhos? Qual é a causa? Há uma enfermidade oculta que está enfraquecendo os laços familiares? São questões para nós pensarmos, meditarmos, cada uma de nós chegar a conclusões ou encontrar respostas, né? E agora vem uma coisa séria que eu vou dizer. Eu apontaria como uma das causas a presença contínua dos celulares nas mãos de todos na casa. O relacionamento com o próximo, que está pertinho, ele se fica de lado. Enquanto que nós temos muitos relacionamentos com pessoas distantes do outro lado do mundo, a gente sabe tudo o que acontece na vida de pessoas que não têm nada a ver conosco. Enquanto aquele que está do nosso lado, que é nosso esposo, nossos filhos, nossos pais, esses ficam completamente à parte. Então, esse é um grande problema, talvez a causa da dificuldade do enfraquecimento dos nossos relacionamentos. Agora, um problema é que, na maior parte das vezes, esses relacionamentos virtuais, eles não são comuns a todos os membros da família. Lógico, os adolescentes seguem seus youtubers. As mulheres têm os seus desafios culinários,
ou treinos, né? Ah, tá, tô forte, tá. Os treinos. Os homens talvez se dediquem mais à política, ou ao futebol, ou outras coisas também. Então, não há um interesse único que possa promover a paz entre os membros da família. Bom, se nós chegamos já a essa conclusão, talvez vocês concordem comigo, que os relacionamentos estão enfraquecidos, que nós precisamos fortalecê-los, e se nós já conhecemos um provocador do mal, acho que nós devemos afastá-lo, né? Cuidado que vem chuva de celular por aí, né? Vamos nos desfazer, jogar fora que está atrapalhando. Não é bem assim, lógico, né? Mas a gente precisa colocar alguns limites para o uso do celular. Sem celular à mesa das refeições, sem celular na hora de dormir. Eu sei, aqui em casa não acontece, sabe? A gente tem essa mesma dificuldade. Mas seria uma maneira de nós fortalecermos os nossos relacionamentos. É a gente diminuir a atividade do celular nas nossas vidas. Bom, eu não sou psicóloga, não tenho soluções para esses problemas, né? A minha única fonte de inspiração é a Bíblia. E é na leitura desse livro que eu encontro as receitas para os mais diversos assuntos. Tudo que você imaginar já tem a resposta ali, né? Lógico que não fala de celular, mas nós vamos encontrar a resposta aqui. Então, eu sugiro que a gente estude um pouquinho as palavras registradas na Bíblia sobre o assunto proposto. Relacionamento, o relacionamento mais importante que existe. Você pode pensar, marido e mulher, pais e filhos? Não. O relacionamento mais importante que nós temos é o nosso relacionamento com Deus. E esse relacionamento, ele tem que ser fortalecido primeiramente, antes de pensarmos em fortalecer os demais relacionamentos. Quanto mais perto de Deus, mais fácil será nos relacionarmos com o próximo, com outros. Quanto mais longe de Deus, do Senhor, mais difícil será compreendermos e aceitarmos o nosso próximo. Jesus disse em João 15, 5, que sem ele nada nós podemos fazer. Se ele disse nada podemos fazer, então não podemos também ter bons relacionamentos se nós não estivermos firmados em Jesus. Agora, como fortalecer nosso relacionamento com Deus? A gente escuta muito nas mensagens falar, precisamos crescer no relacionamento com Deus e parará. Como fazer isso, né? Como? Deus está lá no céu, eu estou aqui na terra, cheio de bagunça, de problema em volta de mim, criança gritando, como é que eu faço, né? Duas atividades básicas podem ser apontadas para o nosso relacionamento com Deus ser fortalecido. Leitura da Bíblia e oração. Praticamente em quase todos as lições que a gente encontra na Bíblia, as mensagens, elas desembocam nisso. Conhecer o Senhor pela leitura da Bíblia e ter comunhão com Ele pela oração. Eu queria falar sobre leitura da Bíblia. Eu sei que é relacionamentos o assunto, mas aqui é relacionamento com Deus. A leitura da Bíblia, ela deve ser metódica, porque assim nos ajuda a compreender o todo da mensagem que ela contém. Nós não devemos realizar apenas uma leiturinha aqui de manhã, outra leiturinha ali antes de dormir. Isso não vai nos ajudar a conhecer o todo da mensagem da Bíblia, ou quem sabe de um livro da Bíblia, ou até de um capítulo da Bíblia. Eu sou frontalmente contra essa história de fecha o olho, me dá uma palavra e pumba o dedo ali em algum lugar. Não é assim que Deus quer se revelar. Isso seria um caso muito extremo de alguém que não tem tempo ou está à beira da morte e precisa de uma resposta.
Bem, enfim, é outra coisa, né? Mas eu gostaria de sugerir a leitura da Bíblia em ordem cronológica. Vocês sabem que eu sou apaixonada por esse tipo de leitura, por esse método de leitura, porque quando nós lemos cada livro da Bíblia conforme a data provável em que ele foi escrito, nós vamos tendo mais entendimento daquele momento, da mensagem que estava sendo dada. Por exemplo, quando eu leio Gênesis, acabei de ler Gênesis, eu devo ler o livro de Jó, é lá na frente, mas eu vou para Jó. Por quê para Jó? Porque lá em Jó nós temos o testemunho de um homem que viveu nos primórdios, na época dos patriarcas do Gênesis. Então, Abraão, Isaac e Jacó tinham uma vida muito parecida com a vida de Jó. Quando você ler Jó, você tem mais facilidade para entender os patriarcas. Aí a gente aprende sobre os costumes, a cultura, o pensamento da época. Isso ajuda muito. Quando nós lemos os livros históricos, como Reis, Crônicas, Esdras, Neemias, nós devemos ler os profetas de cada época. Os profetas tinham mensagens para os líderes e para o povo daquele determinado período da história. Isso nos ajuda a compreender a mensagem. Só um momento que eu vou beber água. Você pode achar que isso é muito difícil, mas não é. Há edições da Bíblia que trazem o texto em ordem cronológica, e isso facilita muito. É fácil encontrar nas livrarias, encontrar na internet e vale o investimento. Outro conselho sobre esse assunto é que você tenha alvos na leitura da Bíblia. A gente já aprendeu que se você não sabe para onde vai, você não vai em lugar nenhum. Você não tem um alvo, um objetivo. Então você tem que ter alvos para a leitura da Bíblia. E alvos que você possa aferir, você possa conferir, consegui? Não consegui? Quanto faltou? Quanto mais eu tenho que investir? Então, eu só vou dar um exemplo. Faça um alvo. Eu quero ler a Bíblia toda, de capa a capa, em um ano. Se você fizer um alvo desse e chegar no mês de julho e você não leu metade da Bíblia, você sabe que não está conseguindo cumprir. Então, você deve ter meios para avaliar se você está indo dentro do planejado. Ou, se você acha muito ler a Bíblia toda num ano, pega, vou ler o livro de Salmos em um mês, ou vou ler tal livro. Mas faça planos assim, que você possa conferir se você está indo bem, se você está conseguindo. A segunda coisa, oração. A oração não é apenas aquela que pede coisas para Deus. Fica com aquela lista de supermercado. Ó Deus, esse, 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 esse. Esse aqui é Covid, esse aqui não é Covid, abençoa esse. Não é assim. Isso não é orar. Interceder é orar. Mas trazer uma listinha de supermercado para Deus não é isso a oração. A oração é muito mais. Orar é conversar com Deus. Essa conversa com Deus, eu já tive alguns aconselhamentos de uma pessoa que me falou assim: mas irmã Leila, em 5 minutos, eu não consigo nem orar 5 minutos, que eu apresento tudo que eu quero para Deus e já acabou. E ainda tem tempo. Eu não tenho mais o que pedir, como é que eu faço para orar? Então, você deve começar com um período de gratidão a Deus. Na minha oração diária, eu começo: meu Deus, muito obrigada por esse colchão tão gostoso que eu tenho. Obrigada por esse lençol de algodão. Obrigada por esse cobertor tão quentinho. Obrigada porque eu dormi bem à noite. Eu já fui tomar meu café. Eu comi uma laranja tão gostosa. Você tem motivos para agradecer a Deus. E isso vai trazendo para você a ideia de como Deus é bom, de como Deus é precioso. Talvez você não tenha tudo isso que eu estou falando, não seja a sua realidade, mas você tem outras realidades para agradecer a Deus.
Então você agradece, não se sinta assim, como é que é a palavra? Imbecil de falar, agradeço, porque eu agradeço até a pasta que eu escovei o dente. Muito obrigada, Senhor. Remédios, eu tomo quase um punhado assim de manhã. Hoje mesmo já agradeci, obrigada pelos medicamentos, obrigada pelas pessoas que pesquisaram e que chegaram a essa conclusão de que esse remédio é bom para pressão, que esse daqui é bom para o intestino, que você tem muitos motivos para agradecer a Deus. Então, experimente fazer uma oração começando com gratidão. Não é só a gratidão, aquele milagre do ano passado, o milagre de 10 anos atrás, não. Se o milagre é de 10 anos atrás, você está atrasada, porque você tem milagres diários na sua vida, diários, e você precisa agradecer, porque a gratidão agrada ao Senhor. Quando você começa a agradecer, você começa a ver as qualidades do Senhor, as características dele. E aí, então, você pode começar a louvar. Tudo isso antes de começar a pedir a lista de supermercado, tá? Então, você começa a louvar, Senhor, como tu és bom. Senhor, como tu dás inteligência aos homens. Senhor, como essa flor que o Senhor me presenteou, ela é tão perfumada, bonita. Só o Senhor pode fazer isso. O Senhor é poderoso. Glória ao teu nome, Senhor. E isso vai levando você para mais perto do Senhor. Só então você vai começar a trazer as necessidades dos seus familiares. E eu tenho uma lista: 5 filhos, 11 netos. Começa. Eu não oro todo dia por todos eles, que não dá tempo, né? Porque é muita coisa, né? Então você começa a trazer os filhos. Noras, genros, netos, cada neto tem uma necessidade diferente, e isso vai levando você a ter comunhão com Deus. Oi, João. Isso para oração, uma coisa importante: você não deve se apresentar diante de Deus com pressa. Sabe aquela oraçãozinha de que daqui 5 minutos vão tocar a campainha, vou ter que sair, vou ter que fazer alguma coisa? Se você não tem tempo, levante mais cedo. Se você não tem tempo de orar 10 minutos, levanta 10 minutos mais cedo, meia hora mais cedo. Aí vai dar tempo de você orar. Então, não ore, não se apresente para orar tendo pressa. Você pode falar, ah, mas na Bíblia tem resposta de oração que não durou um segundo. Tem. Mas você sabia quanto que o Neemias orava antes de ter essa resposta lá diante do rei, assim, os astrais, tinha muito tempo de oração. Deus quer ter comunhão conosco, por isso não pode ser com pressa. Tem que ser dar tempo para o Senhor, dar tempo para acalmar o nosso coração, para desligar as fontes de distração. A orientação de Jesus para orar é: entra no teu quarto e fecha a tua porta. Quer dizer, agora sou eu e o Senhor, só nós dois. Então, corta toda distração, tudo aquilo que possa vir atrapalhar a sua comunhão com Deus. Talvez você possa pensar, irmã Leila, você é aposentada, não tem criança pequena, é fácil de fazer, né? É fácil, agora é mais fácil, posso ficar quanto tempo eu quiser em oração. Mas eu já fiz isso tendo os filhos pequenos também. Deus me deu graça. Muitas vezes precisei madrugar. Mas Ele dá graça, Ele nos ajuda, porque Ele quer ter comunhão conosco. Não é só a gente que quer, Ele quer ter comunhão conosco também. Bom, para fortalecer o nosso relacionamento com Deus, nós vamos ficar com essas duas coisas: leitura da Bíblia e oração. Na leitura da Bíblia, eu falei de leitura que possa ser aferida, que haja um programa, um objetivo. Falei de leitura da Bíblia em ordem cronológica, e na oração falamos desses tópicos, né? De fechar porta, cortar distrações, não ter pressa, a gratidão,
depois o louvor, depois vem a intercessão. Vamos ficar só com essas duas coisas e lembrando o que Jesus falou: sem mim, nada podeis fazer. Então, não vai adiantar você querer viver nas maravilhas da paz com seus filhos, com o seu marido, com a igreja, se você não estiver firmada em Cristo. E de verdade, não é só falando, não. Agora, nós vamos para o nosso texto básico. Ele está em Efésios 4, versos 1 a 3, verso 25, 29, 31, 32. Depois, capítulo 5, verso 1 a 9. Vou repetir, que algumas pessoas estão anotando. Efésios 4, 1 a 3, 25, 29, 31, 32, capítulo 5, verso 1 a 9. Lógico, nós vamos resumir, porque não dá para falar sobre tudo isso, né? Mas lendo o texto bíblico, nós vamos encontrar palavras tão atuais, tão simples, tão diretas sobre relacionamentos, que a gente fica até meio envergonhada, sabe? De pensar, oh, vou preparar um estudo, uma mensagem sobre relacionamentos, que nada, já está tudo ali, está tudo fácil, pronto. Se nós fizermos uma leitura pausada, meditando nas palavras, nós já teremos os nossos corações edificados e desafiados. Então, eu vou fazer essa leitura e eu vou fazer na nova tradução da linguagem de hoje. É a tradução que eu tenho usado para escrever os áudios que eu passo toda manhã. É uma linguagem mais simples. Às vezes a gente percebe alguma coisa que não bate muito bem, aí eu volto na tradução antiga, né? Mas eu tenho usado a nova tradução da linguagem de hoje. Só fazendo uma propaganda, quando nós fizemos 40 anos de IEV, nós encomendamos muitas Bíblias nessa tradução. E tem para vender na igreja, tá? Tem de letra grande, se não me engano, tem de todo jeito. É nova tradução na linguagem de hoje. E eu recomendo que vocês leiam, porque vai ser mais fácil ter entendimento para esses assuntos. Então, vamos ler. Começa no 4, 1 a 3, né? Peço a vocês que vivam de uma maneira que esteja de acordo com o que Deus quis quando chamou vocês. Sejam sempre humildes, bem-educados ou mansos e pacientes, suportando uns aos outros com amor. Façam tudo para conservar, por meio da paz que une vocês, a união que o Espírito dá. Verso 25, não mintam mais. Verso 29, não digam palavras que fazem mal aos outros, mas usem palavras boas que ajudem os outros a crescer na fé e a conseguir o que necessitam, para que as coisas que vocês dizem façam bem aos ouvintes. Verso 31. Abandonem toda amargura, todo ódio, toda raiva, nada de gritarias, insultos ou maldades. Verso 32. Sejam bons e atenciosos. Perdoem uns aos outros, assim como Deus, por meio de Cristo, perdoou vocês. Capítulo 5, verso 2. Tenham a vida dominada pelo amor. Verso 4. Digam palavras de gratidão a Deus. Verso 9. A luz produz uma grande colheita de todo tipo de bondade, honestidade e verdade. Então, até aqui,
Esse é o nosso texto base. Ele é um manual perfeito e completo para termos bons relacionamentos. Não precisa acrescentar nada e nem tirar nada. Está tudo aí explicadinho. Só um resuminho da carta aos Efésios. Efésios tem 6 capítulos. Essa carta se divide em duas divisões básicas. A primeira é o capítulo 1, 2 e 3, quando Paulo fala sobre a doutrina, sobre o que é a nossa vida com Cristo. Fala sobre a salvação, sobre as bênçãos espirituais para os crentes em Cristo. Fala como nós passamos da morte para a vida e ficamos sabendo que estamos unidos por meio de Cristo. Isso no capítulo 1, 2 e 3. Do capítulo 4 ao 6, nós lemos sobre a vida cristã. Nós somos o corpo de Cristo e por isso devemos estar unidos em Cristo. Temos uma nova vida em Cristo. E os relacionamentos da família, que ele usa no final, exemplificam o relacionamento de Cristo e a sua igreja. É puro relacionamento, está tudo ali. Então, resumindo, 1 a 3 é a teoria, o que é o evangelho, e 4 a 6 é a prática, como nós devemos viver o evangelho. Assim, a gente se aproxima do texto procurando entender cada concílio e procurando saber o que Deus espera de nós. Nós podemos considerar que cada um desses conselhos faz parte da receita que nós recebemos de Deus. Capítulo 4, 1 a 3 nos diz que Deus tem em mente um modelo de vida para seus servos. E nós devemos procurar viver esse modelo. Algumas virtudes são listadas ali, que agora vai começar, né? Agora começa a chegar, vai começar a apertar. Humildade, mansidão e paciência. Então, ser humilde, ser bem educado, que ele traduziu, a mansidão ele traduziu por bem educado e paciente. Começa por aí. Isso nos lembra a necessidade da morte do nosso eu. A nossa natureza pecadora nos leva para o oposto dessas características. E se nós parássemos aqui, já estaríamos sentindo vergonha do nosso comportamento, porque nós não estamos usando essas características, né? Mas o apóstolo Paulo continua fazendo uma aplicação para essas três virtudes, dizendo que nós devemos suportar uns aos outros em amor. Então, o que que é suportar uns aos outros em amor? Não é aquele suportar que você fala assim, ah, eu não suporto mais, como é duro suportar esse marido, como é duro suportar essas crianças. Não é nada disso. Não é esse tipo de suporte. Essa tradução na nossa língua Ana Leila, a senhora apertou o mudo sem querer. A senhora apertou o mudo. pronto. Então, essa questão do suporte. A ideia é que eu devo me oferecer para ser um ombro amigo para o meu irmão, ou para o meu marido, ou para o meu filho, para minha nora, para meu genro, oferecendo a minha prontidão para ajudá-lo a carregar o seu fardo. Por isso o apóstolo fala que devemos fazer esse suporte em amor. Não é um suporte de obrigação, de arrastar alguém que está pesado. Não, eu quero suportar você, meu irmão, meu amigo. Eu quero suportar você, meu esposo, para que você floresça, para que a vontade de Deus na sua vida se cumpra. Se você já reparou numa trepadeira florida, né, aquelas lindas rosas para todos os lados, perfumadas,
Os ramos da planta se enrolam num suporte e florescem lindamente. Você vai entender o que é essa palavra suporte. Eu devo passar despercebido para que o meu irmão, suportado por mim, em amor, ele possa florescer. Isso é fácil? Não, não é. Por quê? Porque a gente, como suporte, a gente quer estar espetando os galhos de ferro para todo lado, né? Não, o suporte se esconde. O suporte deixa o irmão aparecer. As qualidades dele devem aparecer, como as flores de uma trepadeira. Quando você olhar uma trepadeira da próxima vez, lembra disso. Você tem que ser suporte para o seu irmão, para que ele floresça. E quando a gente age assim, a paz estará unindo as nossas vidas. Você já viu um suporte de roseira brigar com a roseira? Nós estaremos vivendo essa paz do Espírito quando nós estivermos obedecendo esta palavra. Essas primeiras orientações dizem respeito ao nosso interior, à nossa humildade, mansidão, paciência e amor. Isso está aqui, tá aqui dentro. As pessoas não precisam ver. Você pode estar passando numa rua, andando de ônibus, andando de avião. Ninguém está vendo. Está aqui dentro de você. São características interiores que estão bem dentro de você. No versículo, nos versículos 25, 29, 31 e 32, nós vemos qualidades que podem ser percebidas pelos outros. São algumas coisas, algumas atitudes, lógico, a atitude é externa. Então, vem ali a lista. Não mentir. Você não vai mentir para você mesmo, né? Para quê? Você já sabe a verdade. Não mentir é para o seu semelhante. Dizer palavras boas, edificantes, que façam bem aos que as ouvirem. E continuando, Paulo diz que esse comportamento bondoso só é possível quando abandonamos toda amargura, todo ódio, toda raiva. Quando nós falamos em sem gritarias, sem insultos ou maldades, quer dizer, quando nós temos amargura, ódio, raiva, aí a gente explode, né? A gente grita, a gente insulta, e maldades, né? Tudo isso são coisas externas que têm que ser trabalhadas primeiro no nosso interior. E eu queria agora dar um testemunhozinho bem pequenininho de quando eu tinha meus filhos pequenos, né? Os três primeiros têm só 2 anos de diferença um para o outro. Então, você imagina, eu tinha um de 5, um de 3 e um de 1. Todos esses juntos. E muitas vezes começava aquele fervor, sabe? Aquele fervor de criança, né? Que discute, briga, empurra, grita. E eu pensava, meu Deus, como que eu saio dessa agora? Não é para gritar, né? Eu tenho que manter a minha calma, mas tá difícil. Então, eu chegava, pegava um no colo, pertinho dele, e eu começava a cantar qualquer hino, corinho, mas cantar baixinho. Eu não cantava para cobrir a voz dele. Eu cantava bem baixinho. E continuava cantando, às vezes estava dando banho naquele mais turrento, às vezes estava... Eu ia cantando, e devagar eu ia aumentando a minha voz, bem devagar. Não demorava muito. Eles estavam cantando comigo, rindo, e a situação estava resolvida. Parece milagre, mas não é milagre, é obedecer à palavra. É nada de gritaria. Nada de insulto, tira a raiva, tira o ódio. Então, esse testemunho eu guardo comigo com muita alegria, com muita gratidão, de ver como Deus realmente responde e nos ajuda quando nós queremos obedecer ao Senhor. Paulo ainda acrescenta que nós devemos ser bons e atenciosos. E o complemento mais importante, aí pega para todas nós, né?
Perdoem uns aos outros, assim como Deus, por meio de Cristo, nos perdoou. Essa receita é infalível. Você só vai discutir, brigar, levantar a voz, se você não conseguir perdoar alguma ofensa que o seu próximo fez contra você. Bom, como é que nós vamos chegar nisso, né? Se o nosso próximo nos prejudicou em alguma coisa, nos ofendeu, nós devemos lembrar o seguinte: se ele que nos ofendeu se arrepender e pedir perdão para Deus, ele terá o perdão? Deus vai perdoá-lo? Lógico que vai. Deus vai perdoar. Então, por que que eu não posso perdoar? Lógico que eu posso e devo perdoar, porque eu não sou mais santa do que Deus. Eu não sou melhor do que Deus. E se Deus perdoa, eu tenho que perdoar também. E perdão é alguma coisa voluntária. Você não vai ficar esperar sentir, ai, meu coração agora está querendo perdoar. Não. Você faz esse propósito, eu vou perdoar. Eu vou deixar isso para lá. Deus vai tratar com essa pessoa. Não é nos meus gritos que isso vai ser resolvido. Uma coisa muito séria e importante para as mulheres, né? A gente não muda os nossos maridos. A gente não muda a cabeça de ninguém, aliás, né? Muito menos de marido. A gente não vai mudar. Só quem pode mudar alguém é o Senhor. E se Deus fez eles deste ou daquele modo, é assim que eles são. E nós também temos nossos lados, que não, o nosso lado que não é lá essas coisas, que não agrada. Mas Deus pode transformar. Então, se você foi ofendido, ofendida, se alguém fez uma coisa muito triste para você, lembre-se de que Deus perdoa se essa pessoa se arrepender. Então, você também deve perdoar, mesmo antes de Deus perdoar, mesmo antes que ele se arrependa e peça perdão para Deus. Você deve perdoar. O que eu já comecei dizendo sobre a oração, mas também aqui vale palavras de gratidão. Precisam estar presentes sempre nas nossas conversas. Né? Não é começar reclamando essa pandemia que não acaba, ai, que dói aqui, que dói ali, que fulano não fez, que o salário não deu, que não veio aumento, que... Não, vamos começar com as palavras de gratidão. Na oração eu disse que eu digo para Deus, Deus, obrigada por isso, isso, isso. Mas quando você encontra com alguém, você pode dizer com qualquer um da família, ou até mesmo de fora, ai, mas que bom, graças a Deus que o sol está brilhando, que a pandemia não apagou o sol, que as estações estão se sucedendo já pela segunda vez na pandemia. Deus não perdeu o controle, ele está controlando. Olha lá fora, os passarinhos estão cantando. Graças a Deus, Deus é tão bom. Nós temos água para beber, nós temos o ar para respirar. Diga palavras de gratidão. Quando há gratidão, não há espaço para murmuração. Essa é uma verdade na nossa receitinha aqui. E aí nós podemos já dar como quase completa, né? Eu não vou entrar no assunto de família, porque ia ser muito longo, né? Porque logo em seguida Paulo fala: sujeitai-vos uns aos outros, marido sujeite a Cristo, mulher sujeite ao marido. Não vou tocar nesse assunto agora, nós vamos ficar só nesses relacionamentos. Mas a receita está aí, está na sua Bíblia, completa, explicadinha. E eu pergunto: é possível viver assim? Você pode pensar, acho que a Manuela está em outro mundo, isso não é para nós, né, do século XXI. É possível viver assim? Se essas palavras estão na Bíblia Sagrada, dirigidas aos crentes em Jesus, é possível viver assim, com certeza.
em todos os tempos, em todas as culturas, em qualquer idade, em qualquer ambiente, estes conselhos têm validade. E Deus se compromete com a sua palavra e garante que o Espírito Santo nos ajudará se nós quisermos obedecer. Está tudo aí. Resumindo a receita, né? Quando você vai ticar, vou precisar disso, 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 para fazer qualquer prato, né? Ou algum artesanato, é cola, é alicate. Então, agora, resumindo a receita. Nós precisamos, para dentro de nós, humildade, mansidão, paciência e amor. Quando temos isso por dentro, as nossas palavras serão boas e edificantes. Agora, para fora, sem mentira, sem amargura, sem ódio, sem raiva. Essas coisas se expressam na gritaria, nos insultos e nas maldades. Terceira coisa, perdão irrestrito. Não se discute esse ponto. Perdão é perdão. E quarto ponto é gratidão a Deus em todos os momentos. Vou repetir de uma forma didática para vocês guardarem. A gente vai ter quatro pontos. Primeiro, quatro coisas que devem estar dentro de nós. Humildade, mansidão, paciência e amor. Essas quatro coisas, elas devem aparecer em palavras boas e edificantes. Agora, quatro coisas que não devemos ter. Mentira, amargura, ódio e raiva. E essas quatro coisas se expressam em gritaria, insulto e maldade. Terceira coisa, perdão irrestrito. E quarta coisa, gratidão a Deus. Que Deus nos ajude a obedecermos a sua palavra e a vivermos relacionamentos saudáveis. Mais do que nunca, pandemia, quarentena, nós precisamos disso. Nós precisamos da palavra sendo vivida dentro de nós, mente, coração, o espírito, vivendo a palavra de Deus. Amém? Nosso Deus, nosso Pai, nós te somos tão agradecidas, Pai. Porque a tua palavra é a verdade que toca o nosso coração e que tem o propósito e o poder de transformar as nossas vidas, de nos tornar mais semelhantes a Jesus Cristo, de nos levar para perto de ti, de amarmos aqueles que nos rodeiam, não apenas, ó Deus, aqueles que estão dentro da nossa casa, mas aqueles que estão distantes também. Meu Deus, pelo poder da tua palavra. E quando nós estudamos, ó Deus, esse texto tão rico, Senhor, uma receita tão clara para termos bons relacionamentos, nós nos envergonhamos, ó Deus, e nos arrependemos de quantas vezes nós não temos agido dessa maneira. O Senhor tem um propósito para as nossas vidas. O Senhor tem um modelo para nós vivermos. E nós temos estado longe desse modelo, longe, Senhor, daquilo que é o teu propósito para nós. Por isso, Senhor, nós nos arrependemos desse tempo de distância e clamamos que o Senhor nos dê um coração quebrantado, um coração contrito, humilde, manso, paciente, para termos bons relacionamentos, ó Pai. Senhor, tem misericórdia de nós, que o mundo possa ver em nós, ó Pai, que verdadeiramente somos teus filhos, verdadeiramente conhecemos a salvação, que verdadeiramente desfrutamos a paz no nosso espírito,
porque o teu Espírito habita em Sim. nós, Nossa, ó delícia Pai, com isso. não apenas em nós individualmente, mas em nós, igreja, em nós, família. Por isso, Senhor, nós buscamos essa paz que pode, Senhor, transbordar o nosso coração e atingir aqueles que estão à nossa volta e que ainda não te conhecem. Senhor, tem misericórdia das nossas vidas. Socorre-nos, ó Deus, nos momentos de fraqueza, quando nos afastamos daquilo que é o teu plano para as nossas vidas, Pai. Tenha misericórdia. Dá-nos o perdão, dá-nos a cobertura do sangue precioso do teu filho e ajuda-nos a olhar somente para ti e a buscarmos na tua palavra as receitas que precisamos, ó Deus, para uma vida sadia, de fé, de testemunho e de comunhão. Nós te pedimos isto, Pai, e nós te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém.